Still Inside Your Mind é o novo videoclipe do Gomo. Realizado por João Pedro Moreira, este vídeo foi filmado nos Açores. Durante 5 dias, uma pequena equipa aceitou o desafio de fazer este videoclipe, que é muito mais do que uma história de amor. Antes de lançar este trabalho, Gomo apresentou vários episódios realizados por Miguel Nicolau. Ai, aquele concerto de Vila Nova da Azeitém. Os tempos bem passados. Lembro-me que tiraste uma fotografia, estava lá a urinar, lá no meio das vacas, lá... Eu lembro dessa sua... Olha! Ai, o I Wonder! É a música da nossa vida. É o teu primeiro beijo ali ao som desta música. Gostávamos tanto dele, que demos o nome... Gomo José Almeida Tavares, anda cá, nosso filho, anda cá. Ah, então, meu menino... O Filipe Vargas, que é um ator, por ir comigo na rua e ver as pessoas a perguntar, então mas o teu disco nunca mais sai, então tu já desapareceste há tanto tempo. Ele lembrou-se de dizer, epá, porque é que tu não fazes uns filmes em que se as pessoas acham que tu já desapareceste há tanto tempo e só estamos a falar de 4 anos, em vez de ser 4, são 40. E os teus fãs já são todos mais velhos e já são todos, têm idade para ser quase teus avós. Isso tinha muito mais graça. Fizeram muitas pessoas sentirem-se vivas, isso é uma coisa muito importante. Já ouvi um prémio. Epá, naquele dia estávamos inspirados e enfiámos para o bom para tipo foguete para fora. Fizemos uma rampa de lançamento das antigas. Não foi um sucesso grande, depois houve fora. Ah, lá fora. Houve. As raparigas estavam todas apaixonadas. Um macho simples. Entretanto, o Miguel Nicolau pegou-nos na câmara. E ajudou-me a filmar os webisódios, em que o primeiro é a avó dele, que é uma senhora fantástica. E depois, a partir daí, foi fácil. Quando o primeiro resulta, depois os outros até parecem piores, porque a senhora é realmente uma peça, digamos, e foi um achado. Eu tive muito bons momentos na minha vida. Tirando a guerra, claro, aquilo foi horrível. Mas mesmo assim, diverti-me lá. Aquela soldadaria toda. Ele viu-me à distância. Eu olhei para ele e senti uma coisa esquisita, daquelas coisas, não é? Que a gente sente. O seu nome? Eu sou a Etelvina Calheiros, mais conhecida para Teté. Tenho aqui as recordações todas que ele me dava, porque ele depois reparou em mim. Eu fundei o clube de fãs. Tive muitos homens atrás de mim. Simplesmente aquele foi o único que me tocou. Eu lancei exatamente o primeiro disco em 2004, não havia YouTubes, nem MySpace, nem nada, e depois em 2005 aparecem essas coisas todas, que são um veículo fantástico para promover a tua música, não só a nível nacional, como a nível mundial. E não consegui tirar proveito disso, como é óbvio, porque não fazia sentido. O disco já tinha saído há um ano e as coisas eram mais complicadas. Acho que assistimos a uma coisa que é muito boa para os videoclipes, que é uma experimentação muito maior e por parte de pessoas que normalmente não faziam vídeos e que por causa do YouTube e de ser tão fácil chegar às pessoas, há muitas pessoas novas a fazer vídeos e a ter ideias e conceitos que são aproveitadas depois, se calhar para realizadores depois mais conceituados a pegarem nessas pequenas ideias que existem em pequenos filmes que são feitos em casa e depois passar isso para um videoclipe de um artista mais conhecido. Este vídeo surgiu assim numa conversa de sofá na Subfilmes, em que o Paulo disse, pá, tenho que fazer um vídeo e não sei o quê. É o recorrer aos amigos, como eu costumo. E como é que tu estás de tempo? Eu disse, pá, olha, não sei. Mas entretanto começámos logo a falar numa ideia. E entretanto o Paulo arranjou quem produzisse o vídeo e disse, ok, vamos avançar. I'm coming back.
nós tivemos mais ou menos uma ideia base, antes de sairmos de Lisboa, mas que sofreu imensas alterações na viagem de avião, íamos a discutir os finais, fizemos três ou quatro finais diferentes, portanto foi assim uma ideia que tinha umas linhas gerais, mas que depois na altura fomos improvisando. Havia realmente limites, isso por um lado foi bom, por outro lado fez-nos fazer esses tais finais que depois acabaram por não ser aproveitados, mas pelo menos deu para rir bastante e deu para descontrair e depois chegar a um final que nos satisfizesse e essa experimentação também acho que foi importante. O que custa nisto tudo é que nós tínhamos muito material e só para terem uma ideia, nós vamos agora editar o making of e foram 13 cassetes, portanto agora imaginem o que nós não filmámos de material para o vídeo, pois o que custa é começarmos ali a cortar, porque nós sabemos tudo o que tivemos a captar e custa um bocadinho. Hoje estamos aqui no sítio onde estamos alojados, junto à Lagoa das Furnas. Estamos no Furnas Lake Village e estamos a aproveitar este belíssimo cenário para filmar umas cenas com a Júlia. Eu queria encenar uma situação de acidente. Nós até estávamos a pensar fazê-lo em Lisboa, porque seria mais fácil produzirmos cá em Lisboa isso. Mas depois começámos a pensar, pá, não vamos fazer tudo, eu só preciso de um volante, que era o volante que depois fazia a ligação para o outro, temos que saber onde é que há carros danificados e não sei o quê. E por acaso, ao lado dos bombeiros, tinham lá um sítio para simular? Sim, para treinar. E então tinham lá um carro partido e foi aí que fizemos. Amigo, tenha calma, como é que te chama? Gomo. Como? Gomo. Como? Gomo. Sou Gomes, já o tiramos daí, está bem? Gomo. Gomo.